Aqui estamos no segundo saco. Meia lata de água. Meia lata de água e um saco de 20 kg de piso sobre piso externo. Tem um interno e tem um externo. Esse aí é o externo. Piso, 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 externo. Batendo a segunda, o segundo saco. Estamos lá, ó. Bem lá na frente, usamos um saco. Já foi dado, a lembrar, já foi dado duas mãos de cimento cola comum embaixo para tampar a superfície com custo menor. E agora estamos dando as últimas duas demões de piso sobre piso para dar resistência, mais resistência do que já está. Acabou as rachaduras, fizemos as rachaduras aqui, ó. Como vocês podem ver, acabou as rachaduras, já está a emenda tudo sequinha aí, tá certo? Estamos agora finalizando com piso sobre piso branco, ó. Tá? E assim vamos vindo. Vamos dar esta mão para finalizar e depois uma mão fininha para deixar bem lisinho e acabado. Tá certo? Vamos assim. Já vem vindo aqui, ó. Cimento cola. E vamos esticar.